Pôr do sol, sobe. Sobe, sobe, sobe. Na Serra Mataense. Fica aqui no Rio Macaé. E agora é pouco roubarinho. Tirei um, o amigo tirou um grande lá. E foi só a brincadeira até agora. Um pouquinho. Tá partindo aqui. O sol já se foi. O sol já se foi. Vamos lá, galera. Caiazinha hoje. Brincadeirazinha de roubá-lo. Tentando encontrar aqui o bichinho. E peixinho difícil de pescar, hein?